style of brazy, do the mumble like a crazy nigga. Mumble like a crazy, mumble, mumble like a crazy, mumble, mumble like a crazy, mumble, mumble like a crazy, mumble. E aí galera, vou compartilhar com vocês mais um mod bacana. Agora um mod feito pelo Diego For Fun, by Diego For Fun, que é um mod Firebender, onde o CJ vai ter um controle total do fogo, né? Ele vai poder controlar, fazer umas magias aí, uns poderes com o fogo. São 9 poderes diferentes. Vocês façam a instalação aí direitinho. Essa versão que eu vou demonstrar aqui é a minha versão. Eu fiz uma adiçãozinha aí de áudio de fogo, né, pra ele, pra ficar mais bacaninha, porque o mod já é bom em si, né? Mas eu adicionei um áudio aí pra ficar mais bacana ainda. Você pode estar usando esse mod aqui tanto com CJ ou com qualquer outra skin, ó. Como por exemplo, eu tenho um skin aqui do Motoqueiro Fantasma, só para poder zoar mesmo. Mas não é os poderes do Motoqueiro Fantasma não, isso aqui é só para zoar, ó. É pro CJ, né, o Firebender. Então vou demonstrar aqui os 9 poderes para vocês verem. Faça a instalação total aí, adiciona o arquivo dentro da pasta Cleo e os arquivos dentro do GTA3.mg para que funcione tudo corretamente. E o mais importante, isso daqui é, funciona com livraria Cleo 4.1. O que ele fez, o Diego For Fun, é do, se eu não me engano, é o 4.3. Então esse daqui é pro 4.1, que eu reeditei algumas coisinhas só para ter um funcionamento mais garantido, tá? Vocês podem estar instalando também do Diego For Fun, vou deixar o link do canal dele, do blog, na descrição do vídeo aí. Vocês cliquem, dá uma visita lá, faz uma visita lá pra ele, lá pra vocês verem que ele tem muita coisa boa lá, muitos skins, mods lá, tem tudo lá. Então vou começar aqui a demonstração pra você ativar. E também para fazer todos os poderes, você vai ter que segurar a tecla de mira do mouse, ó. É a tecla RMB, a tecla direita, ó. A tecla que você segura, aparece a mira, ó. Você segura, ó. Então, só que ela não vai servir de nada nesse mod aqui. Ela não vai indicar nenhum personagem mesmo que você vai querer, ó. Você segura a mira e aperte a tecla número 1, lá no meio do teclado, lá em cima da letra Q. Vamos lá? E está aí, ó. Vai vir até uns novos efeitos aí do próprio Diego For Fun. Eu tô utilizando os meus mesmo, que é o Overdose Efeitos 1.5 lá, que eu editei pra mim aqui, mas tem uns efeitos ali que também tá muito bom. Então, como vocês podem ver aí, vai ficar com as chamas nas duas mãos, ó. Tá bacana o fogo, ó, nas duas mãos. E vamos lá, ó. Vamos começar aqui pelo primeiro poder aqui, ó. Tem uma ordem, né? Vocês podem seguir qualquer ordem aí à vontade. Eu vou seguir uma ordem que ele escreveu lá. Então, o primeiro poder, apertando a tecla número 3. Vamos lá, ó. Vamos ver se chega perto do pedestre, né? Segurando a mira, só que a mira não influencia em nada. O pedestre que estiver mais perto de você é o que vai pegar. Então, deixa eu pegar um bem. Já vai ser o policial mesmo, ó. Número 3. Tá? Só que tem que ficar bem perto do pedestre. Se ficar muito longe e não pegar, o jogo pode acabar travando. Só tomem cuidado com isso. Tem que ficar bem perto, ó. Pode estar dentro do carro, ó. Tá muito louco, ó. E todo esse áudio aí das chamas, eu que adicionei a parte aí pra ficar mais bacana aí o jogo. Vê se eu acho mais pessoas aqui, ó. Dentro do veículo, ó. Chega bem perto da pessoa, segura a mira e aperte a tecla número 3. Dá uma combustão aí na instantânea aí na pessoa.
né? O próximo poder com a letra T. T de tatua. Vamos fazer um teste aqui. Ah, ele sopra umas bolas que ficam ao redor do personagem. E acaba fazendo ele pegar fogo. Umas bolas que perseguem ele. Segura a mira de perto. Segura a tecla T, ó. Que bacana também. Sempre perto do personagem. Nunca esqueça disso. Vamos ver aqui a tecla número 4. Vou achar uma pessoa aqui, ó. Fazer bem de perto dela. As bolas agora também, ó. Agora as bolas funcionaram como se fosse uma bomba relógio, né? Elas vão desaparecendo. Quando desaparece a última, a vítima explode, ó. Vamos tentar pegar aqui essa menina, ó. Segura de perto. Olha, elas vão desaparecendo. Na última, explode a vítima. Muito bacana aí, ó. Com a tecla número 4. Vamos ver fazer o teste aqui com o meu veículo. Olha que bacana. O muito legal que funciona com, também com os personagens dentro dos veículos também. Fica muito bacana. Vamos fazer com a tecla número 5. Segura a tecla número 5. Uma bolinha vai de fogo, vai perseguindo o personagem, ó. Aí deixa ele em chamas. Ele coloca uma bola de fogo seguindo o personagem, ó. Tem uma bolinha de fogo ali. Aí depois dá uma espécie de coquetel molotov nele ali, que ele pega fogo, né? Olha aqui a bolinha aqui na bunda dele, ó. Pegando fogo. E você é imune, tá? As explosões e aos fogos aqui também, ó. Você fica imune. Fica muito bacana. Vamos fazer agora com a letra I. A letra E é o lança-chamas aqui da boca dele, ó. Esse sim é o que parece com um Ghost Rider mesmo aí, o motoqueiro fantasma. Aqui, ó. Vamos tacar fogo logo nesses carros. Segura as teclas. Muito bacana, ó. Vamos ver aqui nas pessoas também. Botar fogo nelas também pra ver. Vai ficar bacana também, ó.
Olha que bacana. Tenho que não nem nada. Aí, agora sim. Agora vamos ver aqui a número 2, que é o meteoro. Segura aí a tecla número 2, ó. Muito bacana, o áudio ficou muito bom também. Tentar acertar nos veículos aqui, ó. Mira. Vai cair bem à frente dele, ó. E segura a tecla número 2 para poder ativar. Olha que bacana, bem certeiro. Ficou muito legal. Lembra muito aquele meteoro de Madara lá. O Jujutsu de Madara. Ficou muito bacana aqui o áudio. Okay. Vamos ver aqui agora a letra Q. O que que a letra Q faz aqui, ó? Eu não decorei os nomes. Ah tá, ela joga uma bola de fogo aqui, o motoqueiro fantasma. Ele joga uma bola de fogo, então eu vou jogar aqui nos veículos. Segura a mira e aperte. Aqui. Bacana. Você tem sempre que segurar por uns 2 ou 3 segundos as teclas para poder ativar o mod. Não é só dar um toque não. Segura sempre, ó. Segura a tecla Q. Aí ele lança. Segura até ele fazer o poder. Agora a tecla de Space. Segura aí a tecla barra, né, de espaço. Deixa eu sair de perto aqui dessas explosões. Que bacana, muito louco também, ó. Essa é com a tecla de espaço. Muito louco os poderes. Tem a bola em chama, só que ele primeiro carrega na mão, né? Parecendo um dos poderes lá de Dragon Ball, né? Tá muito bacana. E a último poder, né? A última tecla que vocês vão apertar é a tecla Y. Então vamos ver aqui. Chegar perto aqui de um pedestre aqui. Que eu não lembro qual que era. Vamos ver aqui. Ah, tá. Esse aqui também parece ser muito um dos poderes do Ghost Rider aí. Poderia ficar muito bem como um poder do Ghost Rider aí, ó. Do motoqueiro fantasma. Porque ele se auto... fica em chamas, né? E tudo que tiver por perto acaba explodindo. Vou encontrar umas pessoas aqui, ó, pra fazer esse poder, que ficou muito louco também. Com a tecla Y. É muito louco. Todos os poderes têm áudio. Sobe aí. Yeah.
E é isso aí, galera. Muito bacana, velho. E para desativar, só segura a mira e apertar a tecla número 1 de novo. E aí, ó, desaparece o fogo e tudo ok. Conferi tudo, os arquivos aqui, tudo, tá tudo funcionando beleza, como vocês viram aí o vídeo. E é isso aí, galera, beleza? Quem quiser um mod bacana aí do Diego Foro Fum, com a versão Bahia Oliveira, que eu adicionei apenas o áudio aí, acertei os arquivos para funcionar no Cleo 4.1 sem erro. Só baixar aí no meu blog e no blog dele aí. Vocês escolhem aí, beleza? Então, fui!